Fala aí, galera do Cifra Club, eu sou o Patrick Blanco e hoje eu vou ensinar a música Cajuína, do Caetano Veloso. Bom, a versão de hoje é de um vídeo que o Caetano faz voz e violão, então vai ser baseado nesse vídeo. Eu vou começar tocando a música toda e depois vou explicar. Vamos lá. Existe musa que será que se destina? Pois quando tu me deste a rosa pequenina, vi que és um homem lindo e se acaso assina, do menino infeliz não se nos ilumina. Tampouco turva se a lágrima não destina. Apenas a matéria, a vida era tão fina. E éramos, olhamos intacta a retina, a cajuína cristalina em Teresina. Existimos, a que será que se destina? Pois quando tu me deste a rosa pequenina, vi que és um homem lindo e se acaso assina, do menino infeliz não se nos ilumina. Tampouco turva se a lágrima não destina. Apenas a matéria, a vida era tão fina. E éramos, olhamos intacta a retina, a cajuína cristalina em Teresina. Bom, os acordes para a música toda são esses aqui, ó. O Dó menor, o Ré menor com sétima e quinta diminuta, ou Ré meio diminuto, Sol com sétima, Sol com sétima nessa forma aqui. Depois a gente tem o Sol com quinta aumentada e um Sol maior nessa forma. Dó com sétima, Fá menor com sétima, Si bemol com sétima, Mi bemol com sétima maior e o Lá bemol com sétima maior. Agora vamos para o ritmo. Bom, a gente tem um ritmo padrão aqui para essa música. Então vai ficar assim, ó. Eu fiz aqui no Dó menor. Bom, depois que a gente puxa com esses três dedos aqui, ó, a gente vai dar uma morrida com o som. A gente vai tirar um pouquinho os dedos da mão esquerda aqui, ó. Então olha só. Depois a gente volta, repetindo aqui os três dedos e o baixo. Então é só isso o ritmo, ó. Vou fazer mais de uma vez aqui no Dó menor. A gente tem esse ritmo para a música toda, olha só. Mais uma vez, um pouquinho mais lento, para vocês pegarem o groove nessa levada. É só ficar ligado, às vezes a gente faz esse ritmo mais de uma vez num acorde. E no finalzinho, a gente vai tocar uma vez em cada acorde, que vai ser isso aqui, ó. Mais uma vez. A gente dá um pouquinho mais de swing, né? Bom, só isso. Agora é só voltar ao vídeo e tocar esse ritmo junto comigo, tocando a música toda. Bom, galera, tá aí mais uma música bacana pro repertório de vocês. Eu espero que todos tenham aprendido e gostado. Qualquer dúvida ou sugestão, deixe seu comentário aqui embaixo. E também acompanhe mais vídeos aqui pelo Cifra Club. Abração e até a próxima.